Sonho hoje. Graças a Deus, mais 3 pontos. E o técnico Décio Moreira, tá demais. Invicto, invicto. Pra falar o quê? Invicto. E a atuação da equipe hoje? Aqui, bem demais. Zezito Moraganja, como sempre, com a 10. Henrique, Robinho. Operator, entrou bem hoje, 2 gols. O que tem pra falar aí? Nada. Ah, quem não vai falar? Só fala com gols.